Hi everyone, I'm your best friend back in town again. Do meu canal de Deus e trazendo mais um vídeo pro canal, né? Mais um vídeo pra vocês. E esse é Steve Allen, Love is in the Air. O amor está no ar. Linda, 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 linda música, né? E nós vamos pegar aqui uma outra música que também é muito bonita, né? A música do Ricardo. E esse é o Let the House. A música do Ricardo. Lindíssima. Forte é nessa parte aqui, ó. Tchum! Então vocês têm que fazer o corte na sétima, ok? Então quando vocês estiverem mixando, quando chegar na sétima, na última do compasso, na sétima, vocês cortem e fica legal essa mixagem, ok? Mixagem feita em 4 compassos apenas, beleza? Então é só marcar o comecinho dela aqui, ó. Então ela dá 4 compassos até aquele corte ali, né? Então ela vai dar 3 compassos inteiro e aí na última, né, vocês vão cortar na sétima, beleza? Então já deu o segredo aqui, então lá eu vou caçar uma parte da música para mim encaixar esses 4 compassos, beleza? Então vai ser essa parte aqui onde vai ter ali 2 minutos e 13 ali. Aí ele começa a falar Love is in the air, Love is in the air. Aí ele vai cantar mais um compasso e aí eu jogo, beleza? Não tem segredo, é aqui mesmo, agora. Agora, vem comigo! Agora 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já foi, galera. Lembrando que aqui a gente dá toda a dica, dá todo o suporte. A gente dá. Eu tô falando bonito, galera, né? É o seguinte, aqui a gente dá toda a dica e mostra como é que faz. E realmente aqui não tem marmelada. É tudo feito ao vivo, ok? DJ Ozani pra vocês e mais um vídeo, galera. Então não se esqueça de se inscrever, compartilhar, ok? Tá? Comentar aí, tá? Eu sei que às vezes é chato, às vezes a gente escutar certos tipos de comentários, né? Mas eu adoro assim quando vocês gostam, realmente. Então o meu interesse maior é compartilhar o que eu sei, mostrar como é que se faz, tá? Para que vocês façam ou igual ou quem sabe até melhor, ok? Então um abraço, galera. Fui!